Olá, vamos acompanhar ao vivo a entrevista coletiva sobre o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. À frente de todos os, os últimos Enems. O Luiz Cláudio, que foi presidente do INEP, secretário executivo do MEC, e foi coordenador da Andif, da CESU, e também desde a época que, quando eu fui ministro da última ocasião, estava à frente do Enem. E o doutor Rogério Garouro, que aqui representa a Polícia Federal que é uma parceira muito importante, temos trabalhado aí intensamente juntos para garantir todas as condições de segurança das provas. Vou fazer um balanço para vocês do dia de hoje, começando dizendo o seguinte, nós tivemos hoje, no primeiro dia de aplicação, um grande êxito na prova do Enem. Não tivemos nenhum incidente que pudesse prejudicar a realização do exame, os participantes tiveram as condições adequadas para fazer a prova e estamos portanto celebrando um, um, um grande Enem bem implantado, seguro e com todos os nossos procedimentos e planejamentos eh, se desenvolveram como nós prevíamos. É, o primeiro dado importante para vocês é que acessaram o cartão de inscrições 6.911.938 participantes. Então, que acessaram o cartão, 6.911.938. Portanto, não acessaram o cartão. 834.498 participantes, que é um padrão semelhante a outras provas nos anos anteriores. É, nós tivemos um índice de abstenção de 25,32%. Desculpe, 25,31% de abstenção. O que é um nível de abstenção menor do que o último Enem de 2014. Tivemos uma participação relativa, a cada ano vem diminuindo o número de abstenções, o que é muito positivo. É, o estado que teve o menor índice de abstenção foi a Paraíba, com 20,67%. E, e nós também celebramos hoje o desempenho de Santa Catarina, que foi fortemente impactado pelas chuvas. E teve uma abstenção de apenas 22,36%, abaixo da média e um dos melhores índices do país. Portanto, as chuvas não prejudicaram a realização do Enem em Santa Catarina, com exceção daquelas duas cidades, Rio do Sul e Itaió, que nós eh, adiamos a realização do Enem para até a primeira semana de dezembro, em função da inundação, porque, mesmo com a interrupção das chuvas. O nível dos rios era muito alto, muitas residências alagadas, locais de prova prejudicados. E nós achamos para proteger os estudantes, os participantes desses dois municípios de Santa Catarina, adiar a realização do Enem, e terão todos os seus direitos, seus direitos assegurados. Bom, nós tivemos 364 participantes eliminados hoje, é, no início ou ao longo da prova. 364. 330 foram eliminados porque portavam equipamentos eletrônicos em momento inadequado, ausentaram-se antes do horário permitido, utilizaram impressos durante a prova, não atenderam à orientação dos fiscais, entre outros motivos. 34 foram eliminados. Porque foram identificados com objetos inadequados pelo edital, pelos detectores de metal. Sendo que nós tivemos alguns casos que foram identificados com ponto eletrônico. E a Polícia Federal agora abriu o um inquérito, está investigando para verificar é, desdobramentos possíveis. Isso está em investigação e nós pretendemos manter assim até a conclusão do Enem. Depois vocês serão informados assim que o inquérito, os inquéritos forem concluídos. Portanto, nós tivemos aí, entre os 34 por uso detector de metal, a identificação de pontos eletrônicos. O que mostra que aquilo que nós dissemos, o planejamento, o trabalho e a parceria com a Polícia Federal é muito eficiente e nós tínhamos segurança que algumas pessoas poderiam tentar fraudar o exame, mas seriam Identificadas. E quero lembrar que qualquer participante pode ser eliminado do exame a qualquer tempo. Se for identificado qualquer desrespeito às normas do edital, ele será eliminado. Nós tivemos nesse primeiro dia 364 eliminações. Nós tivemos cinco emergências médicas durante as provas, que precisaram de uma intervenção mais. Mais pronta e mais significativa. Tivemos interrupção temporária de energia em 19 escolas, 19 locais de aplicação das provas. Um número que foi muito reduzido este ano foi eliminação por tentativa de postagem nas redes sociais. Tivemos uma única eliminação. E reconheceu o erro, assinou o termo e foi eliminada da prova, que postou é, imagens dentro do local de prova. E tivemos também, e aí eu queria me, especialmente me solidarizar com os familiares: tivemos um óbito de uma colaboradora do SEBRASP, de uma das, das nossas instituições parceiras, junto com a Gran Rio. Aplicadora de prova, Tatiana Macedo de Carvalho, jovem, muito jovem, de 22 anos, que teve uma crise convulsiva e acabou falecendo em seguida, lá em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Tivemos, infelizmente, um óbito hoje no Enem, de uma aplicadora, de uma profissional que estava colaborando com o nosso trabalho. Tivemos alguns incidentes no momento de fechamento dos portões de acesso. É uma regra fundamental da prova para dar isonomia é, aos participantes que os portões sejam fechados e nós dissemos isso todos os anos, alertamos a todos os participantes e novamente aconteceram aquelas cenas é, dolorosas, tristes. Nós lamentamos, mas é, que só deixará de acontecer quando os participantes planejarem. E forem prudentes em relação à sua chegada no local do evento. Nós deixamos disponível no portal do INEP e do MEC durante 22 dias os locais de provas, com os respectivos endereços, para que eles fizessem a confirmação da inscrição e soubessem exatamente onde fariam a prova. E recomendamos a todos que percorresse com antecedência e que chegasse, procurasse chegar no mínimo com uma hora antes da, uh, do, do horário das 13 horas em Brasília, que é quando nós fechamos os portões. Eu até vi uma matéria interessante no G1 de uma menina que não conseguiu entrar e ficou bloqueada nos portões no último Enem de 2014, chegou com duas horas de antecedência, com toda tranquilidade, pôde acessar. É, os argumentos que o local de prova não está. Não, não procede. Eu vi, por exemplo, em São Paulo, que é o maior concentração. Um colégio que é a maior, uma universidade, a Uninove, a maior concentração de participantes, são quase 25 mil participantes ali, é, que é, algumas pessoas tiveram problema de acessar. E tentaram forçar a entrada através, inclusive, de, um, de uma grade de acesso. E geraram uma tensão indevida. Evidente que. Os profissionais de segurança não podiam permitir esse acesso, isso violava a norma digital, prejudicava as regras que servem para quase 7 milhões de participantes. E tivemos ali um, um momento que nós não gostaríamos que acontecesse. E, insisto, os outros 25 milhões entraram no, no local de prova sem nenhuma dificuldade. Se as pessoas chegam com antecedência, mesmo que possa ter uh, uma, uma, um. Uma identificação do local eh, que não seja a melhor, ela tem todas as condições, como todos os 25 milhões tiveram condições de identificar e chegar Sim. e entrar. Desculpe, 25 mil participantes que tiveram condições de verificar e entrar. Então, esse, essas situações ocorrem todos os anos e só deixarão de acontecer, insisto, se as pessoas tirarem com antecedência, verificarem o trajeto e para que isso não aconteça. Eu vi, por exemplo, um rapaz. Que o ônibus atrasou e pegou um congestionamento. Ora, por isso mesmo que tem que sair com bastante antecedência, planejar para chegar pelo menos uma hora antes, para que qualquer ocorrência como essa não prejudique a participação. Foram poucos casos no Brasil, mas ocorreram, e nós queríamos motivar essas pessoas a continuar estudando. A gente sempre aprende com tudo, mesmo com as dificuldades da vida, para que possam voltar o ano que vem e fazer um bom Enem. E também para que todos os outros compromissos da vida tente chegar na hora certa, que é a melhor forma de a gente não ter esse tipo de, de, de dificuldade, enfim, que todos lamentamos. Para dar uma ideia de o que é deixar para a última hora, nós tínhamos, é, ao meio-dia, faltavam 844 mil. Participantes para confirmar a inscrição. Entre meio-dia e meio-dia e meio, que já estávamos assim, no, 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 na antevéspera de iniciarmos o exame, mais de 5 mil participantes acessaram o cartão de inscrição exatamente ali quando faltava meia hora para fechar o portão. Meia hora para fechar o portão. É, entre 11 horas e meio-dia. 17 mil participantes acessaram pela primeira vez seu cartão de inscrição. Quer dizer, deixaram para a última hora, para a última meia hora, e depois, após o meio-dia, nós tivemos ainda 1.200 pessoas a cada 10 minutos acessando o cartão. Na, na, um minuto para uma tinha gente acessando o, o cartão. Então, é evidente, depois, 22 dias para fazer isso. A imprensa falando, nós mandamos e-mails para todos os participantes. Nos últimos dois dias, nós mandamos e-mail e SMS, lembrando que ele ainda não tinha acessado o cartão de inscrição. Então, é importante isso para que amanhã tem prova que a gente não tenha mais essa situação que as pessoas já sabem o endereço portanto, é muito mais fácil e sair com antecedência, para chegar com antecedência, com toda a tranquilidade, é um ambiente agradável esse lugar, pode conversar com outros participantes, para não termos esse tipo de, de prejuízo a, aos participantes. Então, são essas informações que nós temos, acho que foi um, um grande dia, vocês viram que as ocorrências foram muito pontuais, algumas absolutamente previsíveis, não tivemos nenhum problema de chuva, de inundação, como tivemos em outros enem, de vendaval, de enfim, de nenhum prejuízo dessa natureza. Basicamente, algumas interrupções de energia, como era o horário de verão durante o dia, não prejudicou nenhuma realização. Todos os locais da energia voltou, mas de qualquer forma tivemos durante um período em alguns lugares uma uma interrupção e trabalhamos intensamente. Aí quero agradecer a Nel, as empresas de energia. Às vezes mobilizamos a prefeitura. Governo do Estado sempre trabalhando de forma coesa para dar as melhores condições para os participantes do Enem. Desejamos que todos tenham amanhã também uma excelente prova e que possam, é, com o seu conhecimento, com o seu estudo, ter o desempenho e a nota que merecem, com todas as oportunidades fantásticas que o Enem oferece hoje, que são as vagas no SISU, nas universidades federais, as vagas do ProUni, as vagas do FIES, das Bolsas do FIES. São cerca de um milhão. De oportunidade, de ensino gratuito e bolsas de estudos que serão ofertadas a partir desse Enem. Portanto, é um caminho de oportunidades, é um passaporte para o futuro. E aqueles que estudaram, planejaram, se esforçaram, seguramente serão meritórios da nota que vão tirar. Vocês têm alguma questão? Boa tarde, ministro. Boa eu tarde. só queria saber se esse índice de abstenção é o menor do, de todos, assim, de todos os anos e não só referente ao ano passado. A gente tem esse dado? Eu, eu prometo te dar amanhã. Tá tá? Vou fazer minha lição de casa. <laughs> Obrigada, ministro. Até porque pode alterar, né? Inclusive, porque nós temos também ainda que aguardar os dados de amanhã para poder concluir a análise. E outra coisa também que queria chamar a atenção: nós temos 800 mil inscritos que são. Que estão fazendo pela certificação. E eles podem fazer só amanhã. Não, um podem fazer só um dia. Então, também pode até aí alguma alteração e melhorar o número ou não. Vamos aguardar. E eu dou para vocês amanhã na coletiva essa série histórica. Ministro. Aqui. Giovana. É, desses 34 que foram eliminados, que foram identificados com objetos inadequados, inclusive pontos eletrônicos, eles estavam em, em que estados? O senhor sabe? Estavam concentrados em uma única cidade? Não, um não, não, estado, não, um não, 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 não Giovana, isso é, isso é Esses dados são do Brasil inteiro. E o ponto eletrônico também não estava em um único, uma única cidade nem em um único estado. Então, houve mais de uma tentativa de é, utilizar ponto eletrônico para fazer a prova. Todos foram identificados, que nós temos a informação, é, foram levados para a Polícia Federal. Foi aberto um inquérito e está sob investigação. Não, não, não dá para dizer nem que isso. Não, a gente não deve, porque é, a polícia boa é que nem o garolo, fala pouco e trabalha e entrega. E tem que serão identificados e, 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 serão, e pagarão por isso. Nós avisamos. E nós fizemos um trabalho de inteligência com a Polícia Federal desde o início da preparação do Enem. Portanto, a Polícia Federal tem uma série de informações, exatamente para trabalhar dessa forma e garantir que só tem um caminho para passar no Enem: estudar. Não tentem outro caminho, porque não vai dar certo. Eu acho que esse é o recado que nós estamos dando e é todo o trabalho que nós temos feito para que as pessoas tenham o direito do seu conhecimento de ter a nota que merece, porque a fraude prejudica 7 milhões de pessoas que estão lá para fazer uma prova, estudaram, trabalharam, chegaram na hora, se dedicaram, se esforçaram e merecem a nota e, e o mérito. Oi, boa tarde, ministro. Eu sou a Letícia do Metrópolis. e eu queria saber se vocês têm a média de abstenção no Distrito Federal. Distrito Federal. Tem. Vocês querem que eu dê estado por estado? Passo uma tabela depois para vocês, tá? Luísa. Planejem, mas eu dou do Distrito Federal especificamente. Distrito Federal foi, foi 29,36. 29,36 foi o nível de, de abstenção. Ok. É... São Paulo, 26,76. <laughs> é melhor daqui a pouco eu dar tudo. 25,32. É, outra pergunta. Hum. É, muitos participantes reclamaram do, do local de escolha, do local da prova. Eu queria saber quais foram os critérios adotados para fazer essa seleção dos, da, da escola. Que a... Olha, nós procuramos fazer nos melhores locais disponíveis. Agora, nós estamos diante de um exame que é gigantesco é o segundo maior concurso do planeta Terra. E per capita, quer dizer, em proporção à nossa população, é o primeiro, porque a gente só perde da China, que tem um pouquinho a mais de participantes. É, como eu já disse, é porque no caso da China só pode fazer uma vez na vida. Então, é, entrou, entrou, não entrou nunca mais. Mas ainda assim, eles têm como se tem uma população de 1 bilhão e 400 milhões de pessoas, eles têm um pouco mais de participantes. Mas é, tirando é, proporcionar a população é o maior exame do planeta. Então, para você encontrar locais adequados, é o que o país tem de infraestrutura. São universidades, são escolas estaduais, escolas municipais, usamos espaços também de escolas particulares, são os melhores locais de prova. E lembrando que o povo brasileiro estuda exatamente nesses locais todos os dias. Então, às vezes, quem reclama é porque está acostumado com um padrão que não é a média da, da população. Mas são a escolha é bastante criteriosa e todas as condições básicas estão atendidas. A questão também que sempre reclamam que é fazer a prova próximo à sua residência. O que acontece? Tenta-se fazer isso, é o CEP da residência do inscrito, com as escolas em condições, como o ministro disse, próximas. Só que tem limite, porque são exames de 7 milhões. Então, você tem a ordem da inscrição, vai sendo alocado, e depois, infelizmente, alguns vão ficar distantes. É exatamente pela infraestrutura adequada. Mas sempre existe essa preocupação de tê-lo próximo, porém. Você não tem escola sempre próxima a todos para atendê-los. O, o, o dado, só para você refletir com a gente. Nós temos 1.723 cidades que nós fizemos o Enem hoje. 211.980 escolas, salas de aula. 211.980 salas de aula. 14.455 locais de aplicação, escolas. Então, 14.455 escolas, 211.980. Na realidade, não é 980, porque seis, cinco lugares nós é, cancelamos, que é Rio do Sul e, e Taió. Então, nós temos aí 211.975 salas de aula onde nós tivemos a aplicação das provas. Oi, Renata, é, Jornal o Globo. Ministro, eu não sei se eu. Talvez isso já tenha sido até perguntado, mas eu perdi. A gente tem a abstenção do primeiro dia do ano passado para a gente comparar? Eu dou amanhã a série histórica de vocês completa, tá? Primeiro e segundo dia. E, tá. se possível, ainda hoje, a gente tenta te dar essa informação. Tá certo. O Estado com maior. Mas o que eu posso, com, com toda a segurança, dizer para você que foi menor. Tá? Foi alguma coisa em torno de 29%, a, a, 20, entre 28% e 29% da abstenção do ano passado. Foi menor, isso já me disseram. Mas o dado exato eu faço a tabelinha e entrego amanhã para vocês. Certo. O Estado com, com a maior abstenção? Com a maior abstenção? Vocês sempre gostam de notícia ruim, não né, Renata? É um negócio não, fantástico. É porque eu deixo falamos da melhor. Temos <laughs> eu acho que foi Roraima, 34,9%. 34.9. É. E uma última questão, ministro. O senhor falou em 34 candidatos que estavam com pontos eletrônicos ou não, 34 candidatos 34... que estavam com equipamentos em geral. Não, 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 geral? não, muito menos que isso. 34 é, participantes que foram eliminados porque tiveram objetos inadequados na identificação é, do, do detector de metal. Inclusive, pode, às vezes pode nem ser, pode, pode ser na tentativa de ir para o banheiro levando. Por exemplo, o celular, está fora. Foi. Se tiver que repetir informação, vocês vão perder meio ponto na prova. Paraíba foi 20,67%. Ministro, Natália da Folha de São Paulo, uma dúvida. Duas dúvidas, na verdade. Em relação à eliminação, o senhor disse que foram 364 eliminados. Esse número é maior ou menor em relação às últimas edições do Enem? Eu preciso verificar. Dene, você que tem pós-doutorado em eliminação. É menor. Hein? O número de eliminações foi menor. Foi menor. Eliminação também foi menor este ano. Em relação ao ano passado? É, ou em relação eu, vou, a mais, eu vou levantar a série e a gente passa para vocês amanhã muito também bom. esses dados, tá? Uma, assim, uma avaliação histórica do Enem. E, ministro? Da evolução. Eu não, tenho, não, eu não tenho segurança desse dado. Vamos aguardar amanhã. O Daniel está fazendo de cabeça, a cabeça dele é muito boa, mas vamos ver o dado exato, amanhã a gente apresenta, tá bom? Ministro, em relação também a essa questão dos locais de prova, a gente viu que houve algumas críticas de alguns candidatos que fizeram a prova na Uninove, né? o senhor mesmo comentou, em relação à sinalização dos locais. Eles falavam, ah, eu cheguei nesse bloco, achei que era aqui, de repente demorei, não estava lá, perdi, acabei perdendo a prova porque fui para outro bloco. Como é que funciona isso? Isso é um seguinte, trabalho de campo, de não é, vistoria? Não, é uma universidade que os estudantes entram todos os dias lá. Lá foram é a maior concentração de participantes. Nós tivemos, tem três locais ali de prova, são cerca de 25 mil inscritos que foram fazer prova na e 25 mil. Me pergunte por que, que 25 mil entraram e cinco ou seis não conseguiram entrar e o problema é a sinalização ou são algumas pessoas que chegaram muito em cima da hora? O que, que eu acho que aconteceu? Eles chegaram, tinha um monte de gente entrando, eles entraram. Quando eles viram que o prédio não era aquele, voltaram, não deu tempo de ir para o prédio que eles deviam ter ido. Você pode até dizer para mim assim, eu vi, por exemplo, na matéria da Globo News, a, a letra não era tão, tão grande. Mas 25 mil entraram. Não teve nenhum problema de sinalização. Nós estamos falando de 5, 6 pessoas. Bom, que seja 10 pessoas, é muito pouca a fração. Nós estamos falando de 0,00, se for cinco, é 0,0002%. Vê que eu estou bom de cálculo, Fábio. Certo? Se for 5, em 25 mil. .000, 0,0002%. Que não conseguiram ver a sinalização. Não era um problema de sinalização ali. O problema é que as pessoas se chegassem ao meio-dia. Veriam com toda a tranquilidade qual é o prédio, uma hora de antecedência. Se entrassem inadequadamente, é um tempo de sair, porque estão todos os prédios muito próximos, e não haveria nenhuma dificuldade. É que o tamanho, se tivesse tido problema de sinalização, nós tínhamos um tumulto na frente da, do prédio uma grande confusão. Não teve confusão nenhuma. Teve ali. Eu vi a polícia militar, os seguranças, as pessoas tentaram. Eram quatro, cinco pessoas. Mas existe algum tipo de orientação por parte do MEC e a do para a Orientação, é o seguinte. Qual é a orientação? Durante 22 dias, no portal do INEP e do MEC, estava lá qual era o local, o endereço, a rua, o número, a sinalização. Diz o bloco, diz. Tu, todas as informações estão no cartão de, de, de inscrição. Nós falávamos: imprimam para vocês, para não acontecer isso aqui, que eu falei para vocês. Depois do meio-dia, 5 mil acessaram. Só do meio-dia, meio-dia e meio. Depois, era 1.200 por, por, por cada 10 minutos. Então, o que, é que nós chamamos a atenção? Imprimam com antecedência. Percorram, vão lá antes. Vocês tiveram 22 dias para olhar o local, verificar a rua, o número do prédio, qual é o portão de acesso, como é, que, como é que chega. Não haveria aquele incidente. Mas é muito pequeno o incidente que nós tivemos, diante da escala do Enem. Foram poucos casos. Desta vez, e, e, e muito específico, exatamente nos locais de grande concentração. Como os jornalistas são muito competentes, grandes apuradores, eles vão para lá sabendo que vai ter confusão, porque onde tem 25 mil, é impossível não ter algum tipo de, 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 de retardatário que não teve a informação devida e que não vai conseguir entrar. Então, todo ano já é. E eu disse em todas as coletivas: nós vamos ver de novo aquela cena. Eu me lembro da outra vez ali, as pessoas tentaram pular o um muro. Dessa vez tinha um buraco na grade e furaram a grade. Mas a cena é a mesma. O prédio, agora, 25 mil entraram sem problema. Qual é a lição que fica? E, e, e educação, o Luiz Cláudio até disse isso hoje na Globo News. eu gostei muito. Ele falou: olha, tem um caráter pedagógico. Aquela menina que não conseguiu entrar. Chegou duas horas antes. Pergunta se ela não viu a sinalização. Chegou com toda a tranquilidade na sala. Então, saiam com antecedência, isso faz parte da vida. Tem que Nós planejamos, imagina fazer um exame desse, quanto nós tivemos de planejamento, de horas para pensar, para, para chegar, para realizar, todas as, as providências. Imagina, todos os 64 mil malotes chegaram, aonde tinham que chegar, em todas as... As salas de aula chegaram com o nome de quem tinha chegar. Em cada mesa tinha a prova que tinha que ter. Nós agora estamos recolhendo todos esses cartões de respostas para poder fazer a análise final e não tivemos nenhum incidente, nenhum malote perdido, nenhuma prova deixou de chegar no local adequado. Todas as pessoas que tiveram atendimento especial, que é uma coisa extremamente complexa, né? nós tivemos 480 que solicitaram para autismo, eu vou falar: apoio de perna e pé, 3.173, auxílio de ledor, 7.112, auxílio para transcrição, 7.288, guia intérprete, 12, intérprete de libras, 3.013, leitura labial, 1.478, mesa com cadeira separada, 4.233, mesa com cadeira de rodas, 2.472, Prova ampliada, 6.404, prova em braile, 493, prova super ampliada, 1.620, sala de fácil acesso, 15.752, e depois 34.784, que precisaria de algum acompanhamento sem atendimento especial. E todas essas situações chegou à prova exatamente no nome de quem tinha que ser, na sala que tinha que ser, e fez a prova com toda a tranquilidade. Ué, se, se, se a gente é capaz de planejar isso, o que, que a gente pede para quem vai fazer? Ó, tire o seu cartão com antecedência, veja o caminho, planeje bem, dê um tempo de folga para não ter alguma, algum incidente no dia, para você fazer a prova com tranquilidade e se planeje para chegar uma hora antes. Só. Então foram muito poucos casos diante da escala do Enem. E nós lamentamos, estimulamos essas pessoas a, na próxima vez, chegar mais cedo e continuar estudando e passarem. Ministro, boa tarde, Denise da Rádio CBN. Eu queria saber onde foi que essa pessoa foi identificada, é, com que postou, né, a foto em redes sociais. Como que ela foi identificada? Como foi esse processo? Em relação à falta de energia em 19 escolas, eu queria saber se a prova foi interrompida durante esse período e, e os, os estudantes ganharam esse, Não. esse tempo? Como é Não que houve nenhuma necessidade de, de interrompimento da, das provas, porque como foi feita à luz do dia tinha iluminação natural e em todas as salas houve é, a, o restabelecimento da energia, em todos os locais. Então, nós trabalhamos uma grande parceria. Quero agradecer aos eletricistas. Por exemplo, teve uma escola em Ribeirão Preto, caiu um poste. Foi restabelecido o poste e refeita a ligação. Nós tivemos na fronteira da Bahia com o Sergipe a queda, de um, o corte de um cabo importante para fornecer energia para toda a cidade. Foi reestabelecido e foi feito. Então, nós, nós acompanhamos aí. Hein? É, nós tivemos, por exemplo, uma escola hoje de manhã que, antes de começar, pegou fogo no quadro de luz. Nós tivemos, aí no caso, falei até pessoalmente com, com o prefeito da cidade, com a secretária de Educação do Estado, o coronel da PM foi para lá, os eletricistas foram, restabelecer a energia e fizemos a prova. Então, houve um monitoramento, assim, no detalhe, para onde houve interrupção, a energia voltou e agradeço a competência das companhias, das companhias de energia e todos os que trabalharam para fazer. Em relação a, a esse cancelamento, a eliminação, por o Postagem, é, o nome da pessoa, eu não vou evidentemente expor, acho que não há nenhuma necessidade, inclusive porque ela reconheceu, pediu desculpa, disse que não podia ter feito, não, não faz nenhum sentido expor é, nessa situação, e talvez a partir de hoje ela não goste de tanta exposição como ela achava que seria bom, e é também pedagógico, é um aprendizado. Quando nós identificamos o nome e a data de nascimento, tinham 23 pessoas com aquele nome, com aquela data de nascimento, você vê a escala do Enem. Então, tinha o um nome o primeiro nome dela não é um nome muito comum tinha 23 com a mesma data de nascimento e aí houve todo um trabalho para poder chegar exatamente em quem era a pessoa que assumiu assinou e disse que tinha feito e estava no celular dela a postagem ministro hein? foi numa escola <laughs> ministro daniela da Globo eu te dou a escola em cinco minutos você chega vai <laughs> Foi no Distrito Federal? Hein? Foi no Distrito Federal? <laughs> não. Só para saber. Não, não foi. Isso eu posso te dizer, porque eu vi você o dia inteiro cobrindo ali. Então, não, essa, essa dica eu te dou. Não foi. E eu não, eu não desisti ninguém de matéria e nem ninguém vai dar barrigada aqui. Mas furo não vai ter nessa questão. Hein? Ela foi, ela foi eliminada ontem das provas do Enem. Foi eliminada. Hoje, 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 hoje. hoje. desculpe. Hoje. É que eu já estou pensando no Enem de amanhã. Ela estava fazendo a prova, ela entrou no local da prova, fotografou indevidamente o material de prova e postou essa informação. E foi identificada e afastada e eliminada. Ministro, eu, você passou diversos números aí sobre a quantidade de participantes que não acessou o cartão. Você poderia me passar o último número de vocês? O número final. Bom, esse número ainda pode mudar. Uhum. Mas porque de hoje. não de Pode, porque tem, tem pessoas inscritas que podem fazer só a prova de amanhã, por exemplo, quem está fazendo certificação. A gente Se falta então uma disciplina uma para da ele, da ele tarde? faz amanhã. A gente tem o um número, então, de 13 horas? Vou te dar o das 13 horas. Não, deixa eu te dar o um número de agora. Agora, quando eu comecei a coletiva. 6.911.938 é, acessaram o cartão.

Agora, ministro, eu queria saber sobre o prejuízo. No ano passado já tinha se falado sobre a abstenção, ser um prejuízo muito grande para o Ministério da Educação. Esse ano, em 25% de abstenção, qual é o prejuízo que isso traz? E aí, a minha segunda pergunta é: se em relação aos, aos municípios de Santa Catarina e os municípios do estado de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul, nenhum outro município vai precisar ter aquela prorrogação de prazo para realizar? Só vai não, ficar em Taió e Rio Grande? Só dois. Rio do Sul é um município de Santa Catarina. Isso. Itaió é o município de Santa Catarina. Só duas cidades com um número de em torno de 4.500 participantes não fizeram com autorização prévia nossa e farão até a primeira semana de dezembro. Não há nenhuma outra situação no Brasil. Nenhuma outra escola que nenhuma tenha sido outro, por Nenhuma outra sala de aula houve interrupção do Enem hoje. Por isso que é uma vitória fantástica, porque... Nós somos um país muito grande, nós temos nesse período agora de abertura das chuvas, chuvas muito fortes, como aconteceu nesses últimos três dias. Você imagina, por exemplo, se aquela chuva de 100 milímetros em três dias, o acumulado, tivesse acontecido hoje, nós podíamos ter outros problemas de acesso em Santa Catarina. Não dava nem para chegar com o um malote da prova nas salas de aula, ou as pessoas não chegavam, caiu barreira, teve inundação, etc. Felizmente, São Pedro colaborou com o Enem. E, e não, nós não tivemos nenhuma, nenhuma, nenhuma outra situação. Agora, o que, é que nós estamos fazendo? Quem era isento, se inscreveu e não fez, e não tem uma justificativa plausível, não terá mais isenção, vai pagar para fazer no futuro. Com isso, nós vamos reduzindo o prejuízo e, e abstenção. Essa já é uma medida para 2016. Já é uma medida que está em vigência. É, está em vigência. Quem teve o benefício de não pagar. Se inscreveu e não fez, ela deu um prejuízo para a sociedade brasileira que paga seus impostos e permitiu que isso acontecesse. Então, para o ano que vem, ela não terá o benefício da isenção. Vai pagar se quiser fazer o Enem. Ministro, aqui, aqui atrás. Aonde? Aqui. Ah, tá. Boa noite, Isabel, da Rádio band News. É, é se a você gente... falar aqui, você tem que falar aqui em Tudo cima, bem, aqui desculpa. no fundo. A gente é, presenciou casos aqui em Brasília, em uma escola na 912 Sul, que os candidatos acabaram ganhando cinco minutos a mais para entrar. Os Qual é a escola? Fecharam, a escola Sigma na 912 tá. Sul. Os botões fecharam ah, exatamente uma e dois. Os candidatos continuaram chegando e eles foram reabertos depois para mais candidatos, para que mais candidatos pudessem entrar. Queria saber se isso sai totalmente fora do protocolo do Ministério da Educação, o que vocês podem fazer em relação a essa situação, se há alguma questão de punição de quem deixou essas pessoas entrarem depois do tempo de prova. E queria checar esse índice de abstenção: 25% equivale exatamente a quantos mil alunos? Seriam essas duas questões. Ele já faz aqui a conta de cabeça. Quer dizer, em relação ao número total. Dá em torno de 1 milhão e 800 mil, aproximadamente, do total de inscritos, não de confirmados. Tá? Bom, o Colégio Sigma, nós, quando eu vi aquela cena, eu fui pedir apuração. Tem três portões. Um portão, todos entraram, não houve ninguém fora, nenhum incidente. No segundo portão, um participante ficou fora porque chegou atrasado. No terceiro portão, de fato, a, a, a responsável local. Ela fecha o portão, ela estava de camisa verde. Depois ela abre o portão, permite que três pessoas entrem e fecha o portão. Acho que foi você porque deve ter feito a matéria e perguntou: assim, Mas você não vai abrir de novo? Ela fala: Não. Então eu vou calcular o tempo, se de fato deu cinco minutos. Eu acho que não dá cinco minutos, mas nós vamos verificar. E pedimos para verificar se aquilo foi exatamente às 13 horas ou não. De qualquer forma, a regra é clara e vale para todos. 13 horas fecha o portão. Quem está dentro está dentro, quem está fora está fora. Não pode ter jeitinho. Mas nós vamos apurar com rigor para verificar o que aconteceu. Mas já tivemos uma apuração preliminar. Tem mais alguma questão? Tá bom. Então amanhã a gente traz para vocês a série histórica com os dados mais detalhados. E eu queria só terminar parabenizando todos que fizeram a prova, desejando um bom resultado e que amanhã, de novo, a gente possa ter uma prova tranquila, bem feita e que, e que vençam os melhores, os que mais estudaram. Quem estuda, escolhe o que vai ser, quem não estuda, é escolhido ou não. E o Enem é uma grande oportunidade para quem estudou. Tá bom? Obrigado. Essa foi a entrevista coletiva do ministro da Educação sobre o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Hoje, os estudantes de todo o país fizeram provas de ciências humanas e ciências da natureza. Amanhã vai ser a vez de linguagens, códigos, redação e matemática. Continue na NBR, a TV do governo federal.